É isso aí, rapaziada, do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? É Me Aguarda, eu saí. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará, valeu. Aí, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like e abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu? Meia Guarda aqui em Quixadá, primeira Copa Terra dos Monóides, tá aqui o Wilson, Gilson no Neném, que venceu duas lutas, finalizou rápido. E aí, Gilson, começa pra gente aí como é que foi esse desempenho aí, cara. Graças a Deus, eu tava precisando dessa vitória pra começar o ano com o pé direito, né? Graças a Deus, deu tudo certo. É como eu disse mesmo, só entregar na mão de Deus. A primeira luta, eu fui com muita velocidade, muita força, e acabei machucando meu cotovelo. Eu disse que ia, sangue de guerreiro, e aí desistiu. Consegui, graças a Deus, ao final, um atleta muito bom, que é uma das coisas. Parabéns aí, dia 11 e 12, agora tem o primeiro Open Ceará, que vai dar uma moto pro campeão da faixa preta. Vai buscar essa moto lá, cara? Se Deus quiser, eu vou estar.